O retorno à Meda. Estamos trazendo você de novo, Meda. Essa é a rotunda que paramos. E hoje vai ser um passeio diferente. O capacete do Luiz Carlos quebrou a viseira. E nós vamos numa loja que gostamos muito de moto daqui para adquirir um novo capacete para o Uber Boy. Olha lá que fofinhas. Olha só que fofinha. Mas o que que é Be Wary of Dogs? Be Wary of Dogs. Tem essa daqui. Essa é a Garelli? Ah, é, nunca vi. Eu não lembro. Eu não sou dessa época de vez. Das mobiletes. Não sou desse tempo, não. Não, só levei um tombo. Be Wary of Dogs. Onde liga o farol. Sabe tudo da época. Oh, eu não 110. Lembro disso. Hã? 110, mas 110. Então agora. Não pode andar. Nós vamos para a loja daqui a pouco. Ela tá no horário de almoço. Pode andar só 110, uma cada um. Saímos da loja e estamos mostrando a pracinha novamente. E agora ele vai mostrar o design arrojado do capacete. Não, que... é da formiguinha atômica. Esse aí é da formiga atômica. É daquele outro lá. Jasper. Jasper. Como é que é? Fechado ali? Como é que é o nome do fechado? Como é que é o nome disso aí? Aqui, com queixeira. Com queixeira. Então, agora a gente vai tentar encontrar uma lojinha que tem um chip de memória. Porque nosso cartão de memória está com muito pouco. Aqui é a Casa de Misericórdia de Meda. Tem essa estrutura. É uma árvore, mas fizeram um... Sim, na própria árvore fizeram um... molde. Aqui tem um símbolo. O outro lado é diferente, ó. Hã? O outro lado é diferente. É diferente. É outro símbolo. Um é com a, como se fosse a espadinha e o outro lado, é bolinhas. Mas não tem também nada escrito. Que representa? Arquivo Municipal da Meda. Aqui tem a explicação. Título da obra: Renascer. Autor: Pedro Lacerda. A obra tem como objetivo ser um elemento da natureza, tendo em conta o fator estético através da matéria da própria árvore e a textura de madeira trabalhada, complementada com granito preto polido. E pretende-se com essa obra transformar uma árvore que já viveu, morreu e que agora renasce e se eterniza, transformar-se numa obra de arte. É ela. Vamos mais um pouquinho. Homenagem aos bombeiros. A chama e atirando uma criança. E lá, já foi onde foi. Saímos de Meda para voltar para casa, porque a gente foi em Meda para adquirir o capacete. E vou dar volta, botamos GPS Bogalhau Velho. Aqui diz que está a Igreja Românica de Bogalhau Velho. Se é, mas também o GPS mandou um pouquinho mais longe. Assim a gente vai andando. Tem tempo. Aposentados, reformados, jubilados. Cemitério. Eu acho que é o que manda. O menor cemitério. O que manda é pro meio do mato mesmo. O miradouro? Não, uma ruína. Uma ruína? 1886 a fonte. Aqui tá escrito Rua do Castelo, mas a chave tá na moto. É. Ah, cuidado. Tem que ter cuidado. A gente está mostrando somente a vila
E lá, ruína lá no meio do mato, a gente não vai mostrar. Não vai fazer. Não vai fazer. Pelo menos não dessa... Não nessa vez. Acabou o nosso passeio. Quer refletor? E agora o Luiz está abrindo o brinquedinho. Gostou? Mostra que tem óculos. Agora ele tem dois óculos. O avulso e... Ó... Abre a viseira? Como é que não, vai? Com a viseira aberta ele não abre. Ah! Oh. Então abaixa. Aí, garota! Agora vamos tomar um cafezinho. E encerrou o nosso vlog. Isso aqui é a nossa janela. Ainda em Almeida. Passeando, mas em Almeida. Esperando abril chegar para partir Itália.